Isso é errado. Por quanto tempo essas pessoas inocentes tiveram que aturar os desmandos do mistério? Tiveram sentimentos, liberdade e até individualidade roubados. O mistério vai pagar por isso. Ei, é isso aí! Esse é o espírito! Você tá sentindo isso? Essa vontade ardente de corrigir uma injustiça? É por isso que seguimos você! É isso que vai fazer você derrotar o destino! Eu sei que é! Qualquer um que tenha visto o que aconteceu sentiria a mesma coisa. Ah, é aí que você se engana. Esse fogo dentro de você é especial. Você só tem que acreditar nisso. Não me parece muita coisa, Jones. Vai, bom. Isso aí é tudo.